No tag de volta, galera. Vamos para mais um vídeo. Galera, o que que falta para o Cavani ser anunciado? Ou por Atlético de Madrid ou por Grêmio? Antes de começar o vídeo, também quero lembrar vocês, galera, para se inscrever no canal. É muito rápido, clica aqui embaixo, é de graça. É só clicar e vocês já estão inscritos. Vocês vão fazer parte aí dos. Da nossa jornada e rumo aos 200 mil inscritos. Então é muito importante que vocês se inscrevam para ajudar o canal. Beleza? E, mano, também vocês devem estar vendo agora eu de óculos e pensando: que o cara tá fazendo de óculos, mano? Galera, meu, meu, meus olhos estão ferrados, mano. Na verdade, era para eu usar sempre o óculos. Só que eu não tô usando direto. E aí eu tenho que usar quando acontece isso de estar tá muito ruim. Ainda mais com as luzes acesas aqui, como eu uso normalmente para gravar, né? Então eu uso o óculos aqui para dar uma tranquilizada até para quando eu vou ler alguma coisa aqui do roteiro e tudo mais. Fechou? Mano, então o que que falta pro Cavani fechar com o Atlético ou com o Grêmio? O fato é a briga tá entre Atlético de Madrid e entre Grêmio. Tem jornalistas tanto do lado do Grêmio cravando que vai, vai fechar com o Grêmio e tem jornalistas lá do lado da Espanha lá do lado da, do Atlético, Atlético de Madrid onde falam que ele já está negociado com o Atlético de Madrid e pode estar sendo anunciado em breve isso tanto o, os dois lados tanto é que eu botei lá no meu Twitter cara inclusive vou deixar minhas redes sociais aparecendo aí na tela para vocês me seguirem lá Uh, o Instagram é Marlon e o Twitter vai ser MarlonNTG também, eu só não troquei ainda, por enquanto é no Foot, Me sigam lá. Então, lá no meu Twitter eu até coloquei. Uh, tem um Twitter chamado Tutomercato Alguma Coisa, não lembro ao certo, mas é uma, uma página que diz que eles fazem. Eles dão bastante barrigada, sabe? Eles estão uma página bem grande lá no Twitter, é verificado e tudo mais, de esporte, acerta algumas coisas, mas erram outras. Então, lá eles falaram que o Cavani ia ser anunciado hoje à noite, em breve aí ia estar tá sendo anunciado no, como jogador do Atlético de Madrid, mas a gente não tem, a gente não tem essa informação verídica de nenhuma outra fonte. A gente tem também um outro, cara, eu não conheço, tá? Eu tô, fa... mano, ó, escutem o que eu tô falando para depois ouvirem falar que eu tô cravando as coisas. Não. Tem um Twitter chamado Canal Esporte 09. Tá? Se quiserem podem cobrar dele, não de mim. Eu tô passando a informação. Eles que são de jornalistas. Eles falaram o seguinte, deixa eu botar na tela para vocês para vocês ver que não sou eu que tô inventando, tá? Então a informação é essa. Eles colocaram o seguinte: Informação que recebemos agora. Em contato com uma fonte, tivemos a seguinte resposta: empresário e jornalistas cravando que o jogador Cavani deverá assinar contrato com o Grêmio neste fim de semana. E colocaram também em contato com uma pessoa empresária: é a mesma coisa, eu acho, né? Tá, não é isso aqui: empresário que tivemos a seguinte mensagem: Cavani, seu destino será em Porto Alegre, tudo indica que o contrato vai ser assinado neste final de semana. Cara, eu não sei a procedência desta página, tá? Eu não sei a procedência dessa página. Tentei contato com eles, tentei contato com eles, me responderam ali, mas depois não, só me responderam, deram uma boa tarde ali, depois não me responderam mais. Mas enfim, esta página, além de escrever algumas coisas aqui parecendo estar fora de formatação, né? Uh, não sei se isso tira a credibilidade se tira ou não, mas nesse Twitter aqui falaram que Cavani está fechado com o Grêmio, segundo fontes. Mas claro, pode ser barrigada, pode ser uma página querendo crescer, não sabemos, cara. Então, como eu falei, não é algo concreto. E eu vou tentar achar o outro lá que eu falei para vocês. Aqui, ó. Tutto Mercato Web, isso aí. Tutto Mercado Mercato Web. Eles falaram o seguinte do Cavani, cara, eles, claro, é, é espanhol, não é, caramba, mano, acho que é italiano isso aqui, velho, não é espanhol, não, é italiano, é o um site do, é isso aí, do cal Calcio Mercato, é, é lá da Itália, velho, é lá da Itália, então, a, a notícia, deixa eu só achar aqui pra vocês, eles falaram, eles cravaram aí, que sim, Cavani vai ser anunciado, deixa eu colocar aqui pra vocês. Aí, ó, já estamos aí com a notícia. Ó, tem Mercado Web, deixa eu traduzir. Atlético de Madrid quase feito para Cavani, fechamento para o final da contratação. Então, cara, deixa eu, eu ver o que, que eu coloquei no meu Twitter, eu tinha compartilhado uma coisa que eles uma publicação deles também. Aí meu Twitter também que quiser me seguir, mano, no @foot. esse esse vídeo aqui é, é, cara, é bem investigativo que a gente tá fazendo, cara. Então, eu tô mostrando aí para vocês mesmo. Na prática, para vocês, vocês verem que não tem enrolação aqui. Deixa eu dar uma olhada aqui. Com, com, compartilhei. Eu até não sei se eles não excluíram, mano. De repente me excluíram. Deixa eu ver aqui. Tu, aqui, ó. Esse aqui, ó. O Sangre Le Celeste, que era um, uma página de fãs lá, lá, lá do, do Uruguai. Que colocaram também retuitando o Tutomercato Web, que falaram o seguinte em português. Ó, o primeiro médium a. Médium, sei lá o que, que é a tradução certa, né? Na mídia, primeiro site, sei lá, a confirmar a saída de Luiz Soares. Cara, eu não entendi, cara. Não, se alguém souber traduzir, eu não sei. Mas, é, o, o nem o tradutor do Google entendeu, mas o primeiro médium a confirmar a saída de Luiz Soares para o Atlético de Madrid informa. Tá, o primeiro que confirmou a saída do Soares para o Atlético de Madrid. Tá, não sei se é o, se foi o próprio Tutu Mercado Web, mas pode ser. Primeira pessoa, primeira mídia, primeiro jornal, não sei. Enfim, o primeiro a confirmar a saída do Luiz Soares para o Atlético de Madrid informa também que está sendo chegado o Edson Cavani ao mesmo clube. Está muito perto de ser concluído. Então, essa é a informação que eles passaram então temos duas informações, claro, é, comparado com o número de inscritos, de seguidores, com o número de, com a questão de ser um, uma página verificada, né, esse Tuto Mercado Web, comparado com o canal Esporte lá que a gente fica uma página de 2 mil seguidores e cara não tem, não, não achei nada sobre que fosse relevante de fato, a gente vê que tudo o mercado web pode estar mais próximo de ser real, mas tem muitos falando que eles dão muita barrigada, que eles inventam muita, muita coisa, muita notícia para ver se acertam alguma. Então, como eles são jornalistas, são um jornal esportivo, eles ficam tentando. Então a gente fica nessa indecisão, mas o fato é que o Grêmio não vai estar tá participando de um leilão, tá? ele não vai participar. A gente confirmou isso, que o Grêmio, se o Atlético Mineiro quiser pagar mais. Tanto é que o Atlético Mineiro ofereceu mais e o, e o Cavani ainda não quer, cara. Parece que o Cavani tá sim fechado com o Grêmio, entendeu? Aqui, aqui no, no, na América do Sul. Se ele não ficar na Europa até o dia 6 de outubro, que é onde termina o prazo para se inscrever lá pra, pra, pra Champions League e também fecha o, a janela de transferências lá na Europa, nos principais países, ele não vai estar indo pra um outro país na Europa qualquer ou na China, ou. Eu sei que a China não é na Europa, tá corizada, Mas tipo, qualquer outro país da Europa e também pra uma China ou pra Arábia, qualquer outro país que não vai jogar Champions League, né? A Champions League da Europa. Então, sim, se não for Champions League, vai ser Libertadores. Se não for Atlético de Madrid, vai ser Grêmio. Então, tem muito, muita chance de estar sendo fechado ainda nesse final de semana. Não é brincadeira. O Cavani já está treinando. Ele não parou, ele foi hoje, ele postou story uh, fazendo umas. Uma, uns treinos hoje, deixa eu mostrar para vocês. Ele treinando lá na França, tá? A princípio é na França. E ele tá treinando. Tá treinando. Opa! Ai, meu Deus! Para direitos autorais! Direitos autorais! Para Cavani, tá? Querendo me ferrar? Mano, deixa eu postar aqui pra... deixa eu mostrar aqui pra vocês a... o, que eu tô... o que eu tô falando aqui, ó. Só aqui. Ele caminhando, ele, o Cavani indo num, num centro, centro de treinamento ali. Cara, ele tá treinando por conta particular, tá? Ele tá fazendo seus treinos. Porque ele tá próximo de algum clube. Ou já tá acertado com algum clube, só não fez o anúncio ainda. Mas ele segue aí treinando pesado pra caramba. Kazan, Cavani, Cavani tá. Tá preparado? O monstro tá saindo da jaula e logo logo vai ser aí apresentado, anunciado por algum clube. E a gente vai ficar aí por dentro disso. E amanhã tem Grêmio Atlético Mineiro. Esperamos aí que te tenha notícias boas amanhã. Quem sabe Cavani no Grêmio e Grêmio ganhando do Atlético Mineiro, né? Deixa aí nos comentários o que vocês estão achando desses vídeos, galera. Em breve eu sei que vai, vai acabar esse lance do Cavani, mas a gente vai trazer bastante coisa sobre futebol aqui sempre de futebol e que você sabe que eu sou gremista eu vou trazer bastante focado no Grêmio mas eu vou trazer séries aí também como histórias de jogadores grandes jogadores, tanto brasileiro como jogadores de fora, vou trazer notícias também as mais bombásticas do mundo do futebol e claro as notícias diárias aí do Grêmio sempre que eu conseguir, né? Então é isso aí galera o canal tá de cara nova também, olhem aí na capa como é que tá o, tanto o avatar, né? O perfil do canal e também lá o, o banner que tá muito da hora, mano. Quero que vocês comentem aqui o que vocês acharam também. Não se esquecendo, já falando, como eu falei no início do vídeo, falando agora de novo: se inscreva no canal, ativa as notificações que isso fortalece demais pra vocês receberem os vídeos, o YouTube saber que vocês estão gostando e pra gente tentar chegar nos 200 mil inscritos. Estamos quase batendo 194. Quase, quase, quase. Muito obrigado a todos que estão chegando e estão se inscrevendo no canal. Sejam todos muito bem-vindos. E meu Instagram e Twitter vai estar tá aparecendo aqui, ó. Aqui mesmo, Marlon NTG no, no Instagram e no TagFoot no Twitter. Por enquanto, porque depois vai ser Marlon NTG nos dois. Isso aí? Fechou então, galera? Forte abraço. Até o próximo vídeo. Tamo junto. É nós, Fui!